Salve, galera, tiozão, Japa na área, mais um jogo comentado. E o título de hoje não é apenas um título, e sim todos os títulos de até R$ 50 que estão em três promoções na PlayStation Store e estão neste canal com o nome do título e link da descrição, no comentário fixado quando não cabe na descrição ou ainda na resposta do comentário. Esse vídeo de hoje é um compilado de missões e batalhas PVP do meu jogo favorito e grátis Crossout. Quem conhece o tiozão Japa sabe que gosta de indicar coisas boas. Lógico que cada um vai se identificar com o jogo que gosta, e por isso que eles têm uma pequena parte dos mais de 1.500 vídeos do canal, que são 187 vídeos, dos jogos com vencimento dia 20 e 27 de junho, nas promoções Summer Game Fest e ofertas imperdíveis, até as 13h59 do dia 20 e a promoção descontos exclusivos da Plus, só para assinantes, até as 13h59 do dia 27. Até o dia 27 serão adicionados novos vídeos das atuais promoções. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações, pois todo dia vai ter um jogo promoção por aqui, seja ele antigo ou mais recente. Aproveite e deixe seu like e compartilhe com os amigos que vai ajudar muito na divulgação do canal. Valeu mesmo, hein? Pessoal, nunca pedi nada. É de graça inscrever aqui no canal. Dá essa força aí. Valeu! Todas as vezes que tiverem promoções, vou atualizar com esses mesmos dizeres essa lista. Galera, gosto de jogos de videogame desde pequeno, quando meu tio, por parte de pai, me iniciou com telejogo. O videogame telejogo era uma joint venture entre Philco e Ford. Para quem não conhece, é só dar um Google. Sem mais delongas, o motivo pelo qual criei esse canal foi demonstrar batalhas de Clan Wars, do meu jogo favorito e grátis online, ou Crossout. Aí, eu gostei de gravar vídeos e comecei uma jornada para comprar jogos com desconto na PlayStation Store. E a grande maioria desses jogos é indie. Para quem não sabe, jogos indie são jogos que não são produzidos por grandes empresas. Então comecei a gravar os vídeos e comentá-los. E aí está o resultado. Não sei se sou o maior, mas pretendo ser o maior canal de jogos indies comentados para o sistema PlayStation. Como são quase 1.500 vídeos no total do canal, vou ensinar como fazer para pesquisar determinado título aqui. É simples, coloquei a hashtag tiozãojapa em todos os vídeos, ou seja, coloque o nome do jogo no Google e não no YouTube, exatamente como está na PlayStation Store, com hashtag e sem espaços, junto com a hashtag tiozãojapa. Aí fica fácil de achar o título do jogo se eu já tiver comprado e jogado. Galera, peço humildemente para curtir esse vídeo, para quem escutou e assistiu até aqui. Compartilhe com os amigos e se inscreva no canal. Não custa nada, assim posso trazer mais conteúdo a todos vocês. Gratidão, boa diversão e até a próxima promoção.